Oi, gente, depois de muito tempo aqui, estou trazendo os vlogs no canal. Hoje é dia que eu vou mudar pra faculdade, tô me sentindo horrível, tô me olhando aqui, pelo amor de Deus. Tô muito feia. A gente tá usando máscara, tipo, todos os dias, no avião, tive que usar máscara horas seguidas. Então minha pele tá horrível, mas é o que é. A gente tá indo tomar café. O meu horário que eu tenho que ir pra Berkeley, que é a minha faculdade, é de 8 às 10 da manhã. Agora são tipo 8 e 12 da vida, né? A gente vai descer pra ir tomar café. É isso por enquanto. Gente, eu passei mal. Fiquei tão nervosa que eu passei mal. Então, aqui eu tive que pular umas etapas. Mas eu acabei de pegar meu cartãozinho da Berkeley aqui numa salinha. E aí depois eu vou ver se eu consigo ir no dorme, né? Que meu horário é de 8 às 10, como eu tinha dito, já são quase 10 horas. Que eu passei mal, tive que ficar meia hora lá no jardim respirando ar puro. Oi, gente, estamos na rua aqui, indo pra fazer o teste do Covid. Porque eu vou ter que fazer o teste do Covid, eles me deram um panfleto. E eu vou ter que fazer um PCR. A minha mãe falou pra falar que eu quebrei o nariz, pra eles não enfiarem o negócio no meu cérebro. Eu não vou falar isso. Não vou falar isso, mãe. Gente, eu descobri que meu prédio é esse aqui mesmo, é o 160. Vou mostrar pra vocês, cadê o número? Ali, ó, 160 Massachusetts Avenue. Quando eu for entrar lá, que eu tenho que fazer meu teste de Covid. Quando eu entrar lá, eu aviso pra vocês. Meu cabelo tá horrível por causa do vento, socorro. Como vou fazer boas impressões? Acabei de fazer o teste de Covid, eu tava com medo, que eu achei que a mulher ia botar na minha coisa, mas é você mesmo que faz. Aí eu fiz e eu vou entregar ali. Gente, a gente conseguiu achar um cara pra ajudar a gente a levar as malas. Então estamos levando as malas e vai entrar no meu dorme. Cara, aqui o pessoal é muito solícito, sério. A gente falou, por favor, a gente precisa de ajuda pra carregar as malas. Ele, vamos lá. Super demais, sério. Uma estrutura aqui. Meu, é no sétimo andar. Gente, é o meu quarto. Minha mãe odiou. A gente vai tentar decorar, fazer mais bonitinho. Cada um tem seu estilo, né? Ó, tem aqui. Is this your stuff right here? Yes, it's my stuff. Oh, yeah. Solta. Comeria. Eu vou ficar onde tem carregador do lado do celular. Mãe, repete aí o que, que você falou, mãe. Aqui, gente, eu escolhi esse quarto porque tem uma tomada ali embaixo pra usar o celular à noite. E o quarto é assim, ó, tem uma vista aqui. Aí aqui tem controle de temperatura, que eu vou botar mais frio, que tá muito, muito calor. Cadê? Porque não tá funcionando. E aqui é um negócio pra botar roupa, ó. Lixo. Ah, bonitinho o quarto, eu quero ver onde é o banheiro. Vamos lá, ó, logo do lado do meu quarto é aqui. Tem uma salinha com um negócio de água, que maravilha. Ai, graças a Deus, peguei um quarto com localização boa. Minha mãe odiou o quarto, né? Eu quero saber onde é que é o banheiro. E se eu tiver que fazer xixi no meio da madrugada? Oi, Trevor. Será que é aqui? Aqui não parece ser. Aqui é mais quarto, peraí. Olha só, tá cheio de coisa feiticeira de Everly Place. Eles sabem que a gente é dos anos 2000, né? Tá bom, vamos ver. Ó, Zac Efron doesn't sing. Que deboche. Como é que em inglês não tem a palavra deboche, né? Vamos ver. Gente, falando aqui enquanto eu tô andando, ó, a minha roupa que eu escolhi. É uma calça jeans. Ah, achei o banheiro. É uma calça jeans com essa blusinha. Bem bonitinho, ó. Esse aqui é o banheiro, ó. Nossa, olha o chuveiro. Tem um lugar pra sair. Ah, pelo menos tem um lugar pra sair. Ó, aqui você toma banho, bota a sua roupinha. Ah, é melhor que nada. E onde é que eu vou lavar a franja na pia? Olha eu aqui. Eu tenho franja, vocês sabem, né? E todo dia eu tenho que lavar a franja. Então eu vou ter que lavar nessas pias aqui. Que decadência. Gente, eu fiz uma encomenda antes de sair do Brasil. A mamãe, né? Ah, é, mamãe. A mamãe. E aí a gente comprou um kit que foi mais ou menos 200 e tantos dólares, quase 300, com todos os materiais que a gente vai precisar.
Então tem roupa de cama, tem travesseiro, toalha, pra fazer as coisas serem mais simples. Até mini ventilador. Mas e mãezinha? Até parece que é muito louco. tem uma lâmpada pra botar ele na nossa mesinha. Gente, terminamos de arrumar por agora. A gente nem começou, na verdade, né? Mas é porque a gente tem coisa pra comprar. Tem que comprar cabide, tem que comprar ferrinho de passar roupa. Tem que comprar uma caixinha pra botar snacks, né? Que são aquelas comidinhas pra gente comer no meio da noite. E por enquanto é isso. Vou voltar com updates. Estamos aqui no shopping, a gente tá procurando um lugar pra almoçar. A gente queria comer ali, ó, no Cheesecake Factory. Só que a espera tá de 40 a 50 minutos. Eu aguento esperar, porque ela é muito bom. Mas minha mãe não sei. A gente vai dar uma rodada no shopping e aí... depois de a gente almoçar, a gente vai na missão, né? Correr atrás de cabide, aquelas coisas que eu tinha falado. Conseguimos entrar aqui no restaurante depois de uma hora de espera. E tem um prato aqui que eu amo, chamado Chicken and Biscuits, que parece meio estranho o nome, mas é muito gostoso. É tipo um frango com molho alfredo, bem temperado. Maravilhoso. Quando chegar, eu filmo pra vocês. Oi, gente, acabou que a gente não foi na Target porque minha mãe acabamos dormindo depois do almoço. É isso que dá comer demais. Não, como eu posso fazer? Chamar a alcalina, tô mais forte que eu. Aí a gente tá indo comer jantar. E aí amanhã a gente vai na Target com a minha colega de quarto, que vai ser um programa melhor, né? Porque aí eu vou conseguir conhecer ela. E ela parece ser uma pessoa super gentil. Amanhã eu vou ver se ela deixa eu filmar ela pra mostrar pra vocês. Oi, gente, acabou que eu e a minha mãe dormimos ontem depois do almoço. Minha mãe falou que não foi ela não, mas enfim. Aí a gente voltou no quarto hoje. E aí a gente vai na Target com a minha colega de quarto pra comprar mais coisa pra decoração. Falta cabide, falta um monte de coisa, como eu tinha falado ontem, incessantemente. É isso, a minha lista do quarto. Beijo. Gente, que minha colega de quarto, ela é Jolie. Ela é muito fofinha. A gente tá indo na Target comprar coisa pra decoração nosso quarto. E a gente vai ter que atravessar essa rua. Mãe, aqui, mãe. Minha mãe é muito perdida. E eu que tô guiando ela aqui. É isso, por enquanto. Quando chegar na Target, eu filmo pra vocês. Oi, gente. Chegamos na Target. A gente tá buscando coisas pra decorar nosso quarto e coisas que a gente precisa comprar, né? A gente precisa de Tupperware pra botar comida dentro. Tem umas coisinhas assim que é mínimo, mas que faz toda a diferença. Vou mostrar pra vocês, essa loja é gigante, olha só. Calma aí, deixa eu virar a câmera. Gente, acabamos de comprar nossas coisinhas na Target. Bota aqui. Vou mostrar pra vocês depois, mas eu comprei mais cestinhas, coisinha pra colocar a coisa dentro, sabe? Que você vai precisar aproveitar. Comprei uma caneca, comprei... deixa eu ver o que tem aqui. Algodão. Essas coisas que precisa, né? Aí quando chegar lá no quarto, eu vou mostrar arrumando. Aí, gente, voltamos aqui no quarto. Agora eu tô arrumando as coisas que a gente comprou na Target, né? A gente comprou coisinha, toalhinha pra limpar coisa, canetinha, xícara, garrafa, colher. Aí essas coisas a gente vai usando, né? Botei minha placa do YouTube aqui, ó. Que fofinha. Minha mãe tá tentando arrumar as coisas ali.
Então, a gente tá arrumando aqui as gavetas. Eu fiz aqui cropped vermelho de manga longa, cropped preto de manga longa, blusa preta de manga longa sem ser cropped, cropped normal, outra cropped, blusa arrumada, mais cropped e mais cropped. Porque eu só tenho cropped. E eu vim pra um lugar que só tem frio. Delícia. Oi, gente, voltei aqui. Finalmente terminei a organização do meu quarto. Essa mesa aqui é da minha roommate e essa aqui é minha. Eu vou mostrar pra vocês como ficou. Já faz uns, tipo, 3 dias desde minha última filmagem, mas espero que vocês me perdoem, porque eu tava organizando, esperando as luzinhas chegarem e tal. Então agora que já terminou, esse é o resultado final. Oi, gente, eu tô aqui num dia aleatório, porque hoje foi meu primeiro dia, desde que ontem eu filmei, que a minha mãe tava indo embora. E tá sendo meu primeiro dia aqui. São 3 horas. Nossa, tô horrível nesse ângulo, né? Calma aí. Enfim, gente, eu acho que eu vou terminar o vlog por aqui. Eu queria dizer que vocês foram muito importantes pra mim, pra fazer essa decisão de me mudar pra cá. E que sem vocês, acho que eu não teria essa coragem toda. Vocês me apoiaram muito, minha família me apoiou. E assim, foi muito difícil deixar a faculdade de Direito, todas as expectativas da minha família, um plano tão certo pra minha vida, pra vir tentar uma coisa totalmente diferente aqui. E, sei lá, eu tô me sentindo muito realizada. Ontem teve um evento de karaokê, não sei se vocês viram nos meus stories. Mas, ai, sei lá, todo mundo gosta da mesma coisa, sabe? Todo mundo escutando música, todo mundo tá aqui por uma mesma razão. E eu finalmente senti que eu me encontrei. Tipo, eu lembro quando eu tava na faculdade de Direito, uma das minhas amigas virou, cara, eu finalmente tô me sentindo que eu tô estudando o que eu amo. E eu nunca senti isso até eu chegar aqui, mesmo não tendo conversado as aulas, né? Tipo, só a vibe do pessoal e tal. Sei lá, tá sendo imperdível. E que bom que vocês estão aqui comigo pra me acompanharem nessa caminhada. E hoje minha mãe foi embora, então vai ser minha primeira noite aqui sozinha. Tô bem ansiosa, mas eu sei que vai ser bom. E é isso, gente. Até o próximo vlog. Obrigada por terem acompanhado até aqui. E vocês significam muito pra mim, de verdade. Eu vou filmando de acordo com as coisas. Se vocês tiverem algum tópico, algum tipo, primeiro dia, minha primeira semana, alguma coisa assim que vocês queiram ver específico, meu prédio, vamos supor, me falem que eu vou fazer pra vocês. E é isso, gente. Também deixem aqui sugestão de música que eu nunca sei o que cantar. Beijo! Tchau, gente!